Fala, meus amigos, tudo bem com vocês? Hoje vamos falar aqui com o nosso amigo aqui, Marcelo Pereira, da SSM Solar. Quando a gente fala em um gerador solar fotovoltaico, é muito importante a gente reparar o que compõe um gerador solar fotovoltaico. Não são apenas módulos, inversores, mas sim também como esse sistema vai ficar fixado no telhado, ou no solo, ou na sua estrutura de garagem, por anos. Isso é muito importante a gente enfatizar que muitos problemas são causados por módulos que se desprendem, módulos que soltam do telhado por conta de sistemas mal projetados. Então, para isso, eu trouxe hoje aqui para a Solar TV, nesse bate-papo, um especialista em desenvolvimento de produtos, o engenheiro Marcelo Pereira, da SSM, uma das líderes, pioneiras no setor de estruturas fotovoltaicas no mercado e líder hoje no segmento por trazer tecnologia de ponta quando o assunto é segurança e tecnologia. É isso, né, Marcelo? Isso aí. Hoje a SSM ela é uma das pioneiras no mercado, né? Tanto em desenvolvimento de produto, trazer produtos novos para todo o mercado, né, nacional e futuramente logo também no exterior, né? E a gente tem uma variedade incrível de produtos, né? A gente está inovando cada dia mais, então a gente fica pesquisando, fica correndo atrás, a gente vai para fora buscar novos produtos para implantar no mercado, né? Inclusive esse ano 2023 a gente vai trazer bastante coisa nova, então a gente tem uma parte de desenvolvimento aí bem bacana, cara, toda a parte do início do projeto, né, até o final, até a elaboração, até a instalação do cliente, tá? Falando um pouco assim, né, da parte mais técnica, né, da parte de etapas de um dimensionamento estrutural, no caso, né, quais são as etapas, tá? Basicamente assim, hoje, quando chega para nós uma demanda, né, do cliente, por exemplo, ele tem uma estrutura personalizada, que ele quer fazer um desenvolvimento do produto, ele tem alguma ideia para desenvolver, a gente trata de diversas formas, né? Primeiro, essa informação pode chegar pelo comercial, né? Ou muitas vezes o comercial repassa esse contato do cliente para a gente entra em contato com o cliente e faz esse desenvolvimento de uma solução, né? Então, ou seja, primeiramente a gente faz um croqui, um esboço do produto, né? Para ver se vai atender a demanda dele. E nesse esboço a gente vai, faz algumas partes de impressão 3D para verificar como vai ser o produto, por exemplo, um clip intermediário, um clamp, uma tampa para o perfil, um suporte. Então, a gente faz esse produto impressora 3D para a gente ter noção do tamanho, das medidas, para ver se ele vai ter a funcionabilidade, né? Após feito esse desenho, esse croqui inicial, a gente faz uma análise prévia via software, né? Então, nessa análise prévia, a gente vai verificar tanto a aplicabilidade do produto também, né? A gente verifica se ele está encaixando também. A gente faz toda a análise estrutural, então, calcula a resistência mecânica, resistência à fadiga, se for um produto que tem como posso dizer, se ele tem essa função estrutural, né, que vai gerar fadiga. A gente faz análise de deslocamento, análise de tensão do produto, tá? Analisa todos esses pontos, faz os dimensionamentos parafuso, para aí a gente levantar toda a parte de custo do produto, né? A partir desse momento a gente vai para a etapa de análise de custo, então a gente entra em contato com o setor de custo da empresa, a gente busca os preços dos produtos, faz toda essa estratégia, tá? Após ter essa análise de custo com toda a mão de obra que vai ser gerada, que ferramenta que a gente vai precisar para fazer esse produto, talvez uma matriz para extrusão, uma prensa nova, então a gente entra em contato com todo o setor nessa análise de custo para fazer esse levantamento para passar para o cliente, tá? Então a gente faz esse levantamento, se o cliente se interessar, beleza, a gente elabora, ou senão isso aqui a gente faz interno também quando a gente traz produtos novos, tá? Então a gente faz toda essa análise. Após essa análise de custo, né, e levantamento, a gente faz uma apresentação para os diretores da empresa, né? Então a gente apresenta o produto, a gente senta junto com o comercial, verifica se vai ter possibilidade de venda desse produto novo, né? Se o preço vai se adequar, porque não adianta a gente fazer um produto mirabolante e chegar não ter custo para o cliente também, né? Exatamente. Então, É. um O valor produto vai acessível, morrer, né? né? O produto vai subir e vai morrer. Então, a gente faz toda essa análise antes de lançar o produto, tá? Tá. Agora, então, pelo que eu entendi, então, assim, funciona de duas formas, né? É, vocês escutam o cliente, porque o tempo todo esse mercado é muito dinâmico, o cliente chega com uma solução,
Falou, olha, eu precisava de uma solução assim, assim, vocês ajudam a desenvolver isso no mercado, se for pertinente, se for viável, isso entra como um produto de linha da SSM, é isso? Exatamente, isso mesmo, exatamente. Então a gente tem essas duas formas. E a outra forma, a gente busca, né, inovações e traz para dentro do mercado, tá? É, aí depois, a parte de análise de custo, a gente faz toda a emissão de laudo técnico, faz a parte de datasheet, os padrões técnicos, né? A gente faz a produção do modelo piloto, ou seja, se for um produto extrusado, né, que vai para o processo de extrusão, a gente compra as matrizes, faz a extrusão, a gente tem hoje a extrusora interna nossa, né? Então a gente faz a extrusão do produto, a gente fabrica o produto completo, faz todos os testes pertinentes também de resistência em laboratório, então a gente faz análise de tração, análise de compressão, Era análise de uma falhas pergunta que eu ia te necessárias. fazer. Essas análises em laboratório é para você conseguir dar a garantia, né? Fala assim, ó, esse produto ele foi testado como se ele tivesse no tempo 20 anos. Você coloca ele dentro de uma máquina e vai simular uma antecipação precoce de 20 anos sobre aquele produto para Exatamente. você dar 20 anos de garantia, né? Fazendo tanto análise de tração, análise de compressão, a gente faz análise de fadiga, né, análise de ciclo, quando não é produto que é parado, né, que ele vai sofrer essa questão de fadiga. Aí, depois desses testes práticos, né, a gente faz aí a emissão do projeto final, tá? Se tiver alguma adequação, alguma coisa, a gente faz essa adequação. Aí a gente faz toda a emissão dos datasheets, manual de montar, certificado de garantia, tá? Então, e após essas etapas, é feita uma reunião com toda a equipe, né? Interna aqui nossa, tanto engenharia, tanto PCP, né? Parte de produção, comercial, para a gente apresentar esse novo produto, quais são os processos de fabricação dele e o que que ele vai exigir de cada setor para chegar um produto de qualidade para o cliente. Então, esse é basicamente todo o processo aí de dimensionamento e até o final para chegar no cliente, né? De um produto. Legal. E hoje, quando a gente fala em linhas de produtos, quais produtos a SSM já trabalha hoje? Telhado, também solo, carport. A SSM tem uma linha de produtos completa. Eu queria que você falasse para o consumidor que pretende montar um sistema fotovoltaico nos próximos anos, o que que ele vai encontrar, no portfólio da SSM? Olha, hoje a SSM tem um portfólio de produto bem completo, tá? Então, todas as soluções para telhado, tanto telhado cerâmico, fibrocimento, laje de concreto, terça de concreto, terça metálica, terça de madeira, a parte de telhado shingle também, telha zipada, correção de inclinação para telhado, parte de laje também. Agora a gente está para trazer uns produtos novos para laje, né? Toda a parte também de solo, carport, solo monoposte, biposte, para qualquer região do Brasil, para adequar o seu terreno também. Então a gente faz essa análise. Tem um projeto personalizado, uma usina muito grande, então a gente faz essa análise junto com o cliente de toda a usina, né, para ver qual vai ser a melhor estrutura para se adequar a esse terreno, tá? Então, tipo, é bem completo mesmo a gama de produtos da SSM hoje. Hoje a gente conta com mais de 70 produtos, tá? Tá. Hoje, o cliente final que recebe um produto da SSM, ele tem a segurança de ter uma garantia, uma das melhores garantias hoje oferecidas no mercado. Eu queria que você ressaltasse como funciona a garantia e como que esse cliente ele pode acionar depois, futuramente, mesmo que ele não tenha mais aquele integrador, contato com aquele integrador no futuro. Assim, hoje assim, a gente manda as estruturas, aí manda o certificado junto com as estruturas, tá? Datasheet, manual de montagem. O cliente, ele pode acionar, né? Então, deu qualquer problema na estrutura, ele vai acionar o setor, né? Vai acionar a SSM. Assim que a SSM for acionada, né, vai passar pela parte de suporte técnico, tá? Pelo suporte pós-venda. Passou pelo suporte de pós-venda ali, a gente vai tratar diretamente. Se envolver a parte de engenharia, né, a gente vai lá na obra, a gente vai verificar. Se for um caso de pós-venda, mais fácil, já tratar direto pós-venda, ele já faz o envio. Se eles relatar lá que não precisa ter contato com a gente, eles já fazem. Depois eles passam o feedback, ó, deu esse problema, qual vai ser a solução para o posterior, né? Então ele já pede essa solução para não ocorrer mais, né? Já pede um paliativo assim, qual vai ser a ideia, a troca, a modificação desse produto para não ocorrer mais esse problema. Então a gente já faz toda essa análise aí junto com o pessoal do pós-venda. E se caso necessário, deu um problema numa obra, foi grande, o estrago, alguma coisa assim do tipo,
necessita, a gente vai lá, a gente vai atrás, a gente vai visitar a obra, até obras em andamento. Então, o cliente comprou Até uma obra. porque, Marcelo, é legal deixar claro, né? Quando você fala assim, foi grande estrago. Às vezes não é culpa da SSM, às vezes tem que ir até a obra para entender o Para que entender. aconteceu, né? Porque Já tem cheguei. muitos casos de sistemas mal instalados, Vou né? instalar. Por exemplo, eu vou dar um exemplo aqui. Fazer furo onde não deve na estrutura, não seguir o manual de instalação, né? Então tem Bastante. adaptações que a gente vê, você, consumidor final que está vendo, você, integrador, você tem que ficar atento se aquela empresa que você está fechando, ela está seguindo tudo certinho, ela está te oferecendo o certificado de garantia, porque isso é um documento que você vai ter para você, né? E se isso for mal instalado, né, Marcelo, acontece essas visitas inesperadas. Exatamente. Então, a gente, por exemplo, tem clientes hoje que estão montando grandes usinas, né? Então, eles entram em contato com a gente, solicitam assim, eles montam a primeira fileira, né? De, por exemplo, uma monoposto de solo, né? Eles montam a primeira fileira e solicitam que a gente vá lá na obra, verificar se tá correta a instalação, para eles continuar montando a da usina, né? Então, eles fazem esse processo, por quê? Para garantir a segurança daquele projeto, né? Então, se o cliente solicita que a gente vá, se ele solicita ajuda, se ele solicita vídeo, precisa de um vídeo. A gente está com um projeto aí para fazer bastante vídeo de instalação também. Então, a gente está evoluindo a cada dia, né? Melhorando a cada dia. E para atender melhor o cliente, né? O nosso foco hoje é atender o cliente. O cliente é o nosso foco principal. Legal, isso é muito importante, isso é um divisor de águas, eu diria, né? Quando você tem uma equipe, tem uma estrutura para poder ir numa obra, não é só vender e falar, não, tá aqui, entregou, acabou, minha responsabilidade. Não, o cliente tem dúvida, o cliente às vezes é um cliente novo que começou a fazer um ticket médio um pouquinho maior ali, ele começou a entregar um sistema maior, ele precisa ter esse suporte. Então, para a gente fechar esse bate-papo, hoje. Como que funciona as vendas da SSM? Existe venda direta, via distribuidor, para aquele cliente que saber assim, aonde eu acho quando eu for comprar um sistema fotovoltaico, como que eu faço com a estrutura? Hoje, a maioria dos nossos clientes, né, são distribuidores, né, que já vende o kit completo, e a gente tem alguns clientes finais, mas são clientes finais de grandes usinas e necessitam um estudo aprofundado. Então, a gente vai instalar 2, 3 mil painéis e exige um estudo nessa usina para verificar o terreno, qual melhor estrutura. Então, até a parte de projeto de fundação. Então, a gente dá todo esse auxílio para o cliente, para ele não ficar desamparado. Então, hoje o nosso foco principal são os distribuidores e clientes finais aí são alguns clientes de grandes usinas, né? Que fazem grandes usinas. Lembrando que a SSM tem uma linha completa que vai de pequeno consumidor residencial até grandes usinas, correto? Exatamente. Então é isso aí, pessoal. Quando você receber uma proposta, fique atento também qual é a marca da sua estrutura fotovoltaica, aonde você vai fixar isso no seu telhado. É importante que você comece a solicitar também essa informação para quem você compra, né? Ah, vou comprar do integrador, vou comprar de uma empresa aqui da minha cidade, mas. Não é, estrutura não é tudo igual quando a gente fala em segurança, em qualidade, em confiabilidade, em garantia a longo prazo. Tudo isso que a gente está falando é um sistema que vai durar longo prazo. Aí a gente fala, né? Quantos problemas a gente vê eu mandei fazer com serralheiro. Não é a mesma coisa, né? Aquilo não foi testado, aquilo não foi feito para ser colocado no sistema fotovoltaico e ter uma garantia. Então, não corra risco. Contrate um sistema e compre uma estrutura segura. É isso, né, Marcelo? Isso aí. Maravilha. Então, é isso aí, pessoal. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no nosso canal. Fiquem atentos aí, solar.tv.br. E se você tiver alguma pergunta sobre alguma dúvida sobre estruturas fotovoltaicas, faça na descrição desse vídeo que a gente vai levar aqui para o time aqui do Marcelo aqui. Marcelo, alguma consideração final para a gente fechar esse vídeo? Olha, falando um pouco para os clientes, né? Fique atento bem a qual estrutura vocês estão comprando. Principalmente a parte de pós-venda, né, dos fornecedores, né, como que é o atendimento pós-venda. Então, porque isso é muito importante, né? Não só a compra da estrutura, um preço barato, mas também tem que ver o que esse fornecedor vai te proporcionar na hora de você montar a sua estrutura, né? Se ele vai até o local te explicar uma instalação, se ele tem essa disponibilidade. Então, isso aí eu vejo que é algo mais importante do que até o preço, né? Então, essa parte é um ponto bem crucial.
para a escolha da sua estrutura. É isso aí, pessoal. Obrigado, Marcelo, por hoje. Falamos aí no próximo vídeo. Valeu, pessoal. Valeu. Até mais.